Por onde elas passam, o sucesso é absoluto. A realeza da 31ª edição da Oktoberfest foi escolhida no último domingo. Na verdade, eu ainda não acredito que eu tô como segunda princesa, que eu tô no trio. Assim, até cair a ficha que a gente brinca, vai demorar um pouquinho. Acho que vai até outubro do ano que vem vai demorar a hora cair. Desde o momento que eu resolvi participar, eu me dediquei ao concurso, me dediquei, me preparei bastante para alcançar esse sonho que eu tinha desde criança. A gente quer, assim, que seja um ano, né, intenso, mas demorado, lento, se possível. 11 finalistas e uma escolha bastante difícil. A gente sabe, né, que o concurso da realeza da Oktober não é só beleza. Não mesmo, né? Porque nós temos que eleger promotoras da Oktoberfest, promotoras da nossa cidade. Então, ela precisa ser comunicativa, ela precisa ser simpática, ela precisa saber lidar com o público. Inteligência, simpatia e beleza. Três verdadeiras beldades. Mas hoje não são elas as protagonistas dessa reportagem. Hoje, quem vai fazer o sucesso aqui são essas três, que também unem esses três elementos. Ana Paula, 14 anos. Amanda, 9. E Eduarda, também de 14. Três adolescentes que sabem muito sobre a cultura germânica. Podemos considerar como lanche típico alemão. Pão com linguiça, cookie e cachorro quente. Aí, parabéns! E onde são os realizados os desfiles da Oktoberfest? 15 de novembro. Muito bem! O que significa a palavra Oktoberfest? Festa de outubro. E foi esse conhecimento que rendeu a elas o título de princesas e rainha da Escola Básica Municipal Lorecita Bowman, na Itopava Central. Eu estudei bastante para tirar nota na prova e também para se arrumar, né? E essa produção toda, quem que te ajudou? A minha amiga. Aonde que você estudou? Na internet? Na internet. Na internet um pouco com a avó, que a avó sabe um pouco de alemão. Tinha que fazer uma prova e depois a gente só fez o desfile. E na prova, pra fazer a prova, tu estudou bastante? Tu tirou que nota? Eu estudei mais ou menos, tirei 9. O concurso faz parte da Mini Oktoberfest, que a escola realiza há 8 anos. Essa edição a gente teve esse diferencial, onde a gente fez um lanche coletivo, né? Desse lanche coletivo era gastronomia alemã. Tivemos as danças típicas. Tivemos o concurso das princesas e da rainha da Mini Oktober, que é a primeira edição.